Ó, gente, estamos chegando aqui agora na Cidade do Samba para conversar com Vinícius Natal, que é o enredista da Vila Isabel, que vai falar aí sobre esse enredo Gibalá, Viagem ao Tempo da Criação, que a escola vai reeditar pro Carnaval de 2024, né? Isso, enredo aí que é do Oswald Jardim, lá de 1993. O enredo aí que é icônico na história da Vila Isabel, samba composto pelo Martim da Vila, ganhou o Estandarte de Ouro? Ganhou. Ganhou o Estandarte de Ouro. E é disso que a gente gosta, de prêmios. Então a gente vai lá dentro bater esse papinho. Mas antes eu quero que você curta aqui o vídeo para o YouTube entender que vocês gostam do nosso conteúdo e aproveita, já pega o link e já manda para todo mundo, tá? Manda nos grupos de WhatsApp, para todo mundo ficar aí sabendo um pouquinho desse enredo. Olha, a gente encontrou aqui agora o Vinícius Natal, enredista aqui da Vila Isabel, para a gente tentar tirar aí algumas coisinhas do Gibalá. Vai contar? A Pouquinho. gente, quando volta lá em 93, que é a primeira referência que a gente tem, né? É, a gente tem um desfile que ele o tempo todo tá trazendo essas crianças, essa energia, vamos dizer assim, infantil. Eu acho que a estrutura narrativa do enredo ela vai permanecer a mesma, né? Então o próprio samba ele já dá essa estrutura, né? As crianças, Oxalá adoece, né? Porque o homem ele acaba com a sua própria criação, né? Do planeta Terra, que ele deveria cuidar bem. Então Oxalá adoece por isso. Então todas as crianças do mundo são convocadas a entrar no tempo da criação para aprender como esse mundo ideal ele foi criado. Né? E o enredo termina com essas crianças sendo rebatizadas nas sete águas e sendo devolvidas ao planeta para nos ensinar, né, como esse mundo deve ser tratado. Em 93 era um outro contexto, né? 30 anos depois, vocês trazendo aí essa reedição do enredo, o que que mudou na história que vocês vão contar agora em 2024, de lá para cá? Eu acho que a gente vai trazer uma nova visão, né, do enredo. Um enredo que acho que eu. Talvez acho que é assim, o meu enredo predileto da Vila Isabel, feito pelo Oswald Jardim. Maravilhoso. E a gente está trazendo uma versão atual, né, uma versão contemporânea para esse enredo, até porque esse enredo ele dá essa possibilidade, dá uma abertura maior para outras interpretações. Então a gente está construindo essa nova narrativa aí, ficando bem bacana. E a criança, esperança de Oxalá. Para você, qual é a diferença de você, como enredista, pegar um enredo inédito e, em cima daquilo, pesquisar, criar, mas agora você pegando um enredo que já existe, que tem essa memória afetiva que você falou, como é que é esse trabalho para você? É um trabalho muito desafiador, muito interessante também, né? Porque quando você cria um enredo do zero, você tem que criar tudo, né? Você tem que pesquisar e tal. E dessa vez a gente já tinha uma estrutura pronta. Então o desafio foi como é que a gente vai contar isso novamente de uma outra forma, né? Com a cara do Paulo Barros, com a cara da Vila Isabel de 2024, né? Então são outras variantes aí que entram, mas principalmente também respeitando um pouco dessa essência do enredo que o Oswald Jardim criou. Então acho que dá tanto trabalho quanto, não é mais fácil não. Gente, esse foi nosso bate-papo aqui então com o Vinícius Natal, aqui no Barracão da Vila. O que que vocês vão fazer? Eu quero que vocês comentem aqui para mim o que que vocês estão achando aí dessa reedição da Vila Isabel pro Carnaval de 2024. E ó, aproveita também, depois de você comentar, falar sua opinião aí, que a gente vai ler, e a Vila também vai ler. Você se inscreva aqui no canal e ativa a notificação. Tem vídeo direto por aqui. Então, você se inscrevendo e ativando a notificação, você vai ficar sabendo quando tem conteúdo novo pintando aqui no YouTube. Tá bom? Isso A aí. gente se vê numa próxima. Beijo, beijo. Bye Tchau, bye. tchau.